Leitura da Bíblia. Provérbios. Provérbios 9. 1. A sabedoria já edificou a sua casa, já lavrou as suas 7 colunas. 2. Já abateu os seus animais e misturou o seu vinho, e já preparou a sua mesa. 3. Já ordenou as suas criadas, e está convidando desde as alturas da cidade, dizendo: 4. Quem é simples, volte-se para cá. Aos faltos de senso diz: 5. Vinde, comei do meu pão, e bebei do vinho que tenho misturado. 6. Deixai os insensatos e vivei, e andai pelo caminho do entendimento. 7. O que repreende o escarnecedor, toma afronta para si, e o que censura o ímpio recebe a sua mancha. 8. Não repreendas o escarnecedor, para que não te odeie, te repreende o sábio, e ele te amará. 9. Dá instrução ao sábio, e ele se fará mais sábio, que ensina o justo e ele aumentará em entendimento. 10. O temor do Senhor é o princípio da sabedoria, e o conhecimento do santo a prudência. 11. Porque por meu intermédio se multiplicam os teus dias, e anos de vida se te aumentarão. 12. Se fores sábio, para ti serás sábio, e, se fores escarnecedor, só tu o suportarás. 13. A mulher louca é alvoroçadora, que é simples e nada sabe. 14. Assenta-se à porta da sua casa numa cadeira, nas alturas da cidade. 15. E põe-se a chamar aos que vão pelo caminho, e que passam reto pelas veredas, dizendo: 16. Quem é simples, volte-se para cá. E aos faltos de entendimento ela diz: 17. As águas roubadas são doces, e o pão tomado às escondidas é agradável. 18. Mas não sabem que ali estão os mortos, os seus convidados estão nas profundezas do inferno. Provérbios 10. 1. Provérbios de Salomão: o filho sábio alegra a seu pai, mas o filho insensato é a tristeza de sua mãe. 2. Os tesouros da impiedade de nada aproveitam, mas a justiça livra da morte. 3. O Senhor não deixa o justo passar fome, mas rechaça a aspiração dos perversos. 4. O que trabalha com mão displicente empobrece, mas a mão dos diligentes enriquece. 5. O que ajunta no verão é filho ajuizado, mas o que dorme na cega é filho que envergonha. 6. Bênçãos há sobre a cabeça do justo, mas a violência cobre a boca dos perversos. 7. A memória do justo é abençoada, mas o nome dos perversos apodrecerá. 8. O sábio de coração aceita os mandamentos, mas o insensato de lábios ficará transtornado. 9. Quem anda em sinceridade, anda seguro, mas o que perverte os seus caminhos ficará conhecido. 10. O que acena com os olhos causa dores, e o tolo de lábios ficará transtornado. 11. A boca do justo é fonte de vida, mas a violência cobre a boca dos perversos. 12. O ódio excita contendas, mas o amor cobre todos os pecados. 13. Nos lábios do entendido se acha a sabedoria, mas a vara é para as costas do falto de entendimento. 14. Os sábios entesouram a sabedoria, mas a boca do tolo aproxima da ruína. 15. Os bens do rico são a sua cidade forte, a pobreza dos pobres a sua ruína. 16. A obra do justo conduz à vida, o fruto do perverso, ao pecado. 17. O caminho para a vida é daquele que guarda a instrução, mas o que deixa a repreensão comete erro. 18. O que encobre o ódio tem lábios falsos, e o que divulga má fama é um insensato. 19. Na multidão de palavras não falta pecado, mas o que modera os seus lábios é sábio. 20. Prata escolhida é a língua do justo, o coração dos perversos é de nenhum valor. 21. Os lábios do justo apacentam a muitos,
mas os tolos morrem por falta de entendimento. 22. A bênção do Senhor é que enriquece, e não traz consigo dores. 23. Para o tolo, o cometer desordem é divertimento, mas para o homem entendido é o ter sabedoria. 24. Aquilo que o perverso teme sobrevirá a ele, mas o desejo dos justos será concedido. 25. Como passa a tempestade, assim desaparece o perverso, mas o justo tem fundamento perpétuo. 26. Como vinagre para os dentes, como fumaça para os olhos, assim é o preguiçoso para aqueles que o mandam. 27. O temor do Senhor aumenta os dias, mas os perversos terão os anos da vida abreviados. 28. A esperança dos justos é alegria, mas a expectação dos perversos perecerá. 29. O caminho do Senhor é fortaleza para os retos, mas ruína para os que praticam a iniquidade. 30. O justo nunca jamais será abalado, mas os perversos não habitarão a terra. 31. A boca do justo jorra sabedoria, mas a língua da perversidade será cortada. 32. Os lábios do justo sabem o que agrada, mas a boca dos perversos, só perversidades. Provérbios 11. 1. Balança enganosa é abominação para o Senhor, mas o peso justo é o seu prazer. 2. Em vindo a soberba, virá também a afronta, mas com os humildes está a sabedoria. 3. A sinceridade dos íntegros os guiará, mas a perversidade dos aleivosos os destruirá. 4. De nada aproveitam as riquezas no dia da ira, mas a justiça livra da morte. 5. A justiça do sincero endireitará o seu caminho, mas o perverso pela sua falsidade cairá. 6. A justiça dos virtuosos os livrará, mas na sua perversidade serão apanhados os iníquos. 7. Morrendo o homem perverso perece sua esperança, e acaba-se a expectação de riquezas. 8. O justo é libertado da angústia, e vem o ímpio para o seu lugar. 9. O hipócrita com a boca destrói o seu próximo, mas os justos se libertam pelo conhecimento. 10. No bem dos justos exulta a cidade, e perecendo os ímpios, há júbilo. 11. Pela bênção dos homens de bem a cidade se exalta, mas pela boca dos perversos é derrubada. 12. O que despreza o seu próximo carece de entendimento, mas o homem entendido se mantém calado. 13. O mexeriqueiro revela o segredo, mas o fiel de espírito o mantém oculto. 14. Não havendo sábios conselhos, o povo cai, mas na multidão de conselhos há segurança. 15. De certo sofrerá severamente aquele que fica por fiador do estranho, mas o que evita a fiança estará seguro. 16. A mulher graciosa guarda a honra como os violentos guardam as riquezas. 17. O homem bom cuida bem de si mesmo, mas o cruel prejudica o seu corpo. 18. O ímpio faz obra falsa, mas para o que semeia justiça haverá galardão fiel. 19. Como a justiça encaminha para a vida, assim o que segue o mal vai para a sua morte. 20. Abominação ao Senhor são os perversos de coração, mas os de caminho sincero são o seu deleite. 21. Ainda que junte as mãos, o mal não ficará impune, mas a semente dos justos será liberada. 22. Como joia de ouro no focinho de uma porca, assim é a mulher formosa que não tem discrição. 23. O desejo dos justos é tão somente para o bem, mas a esperança dos ímpios é criar contrariedades. 24. Ao que distribui mais se lhe acrescenta, e ao que retém mais do que é justo, é para sua perda. 25. A alma generosa prosperará e aquele que atende também será atendido. 26. Ao que retém o trigo o povo amaldiçoa, mas bênção haverá sobre a cabeça do que o vende. 27. O que cedo busca o bem,
busca favor, mas o que procura o mal, esse lhe sobrevirá. 28. Aquele que confia nas suas riquezas cairá, mas os justos reverdecerão como a folhagem. 29. O que perturba a sua casa herdará o vento, e o tolo será servo do sábio de coração. 30. O fruto do justo é árvore de vida, e o que ganha almas é sábio. 31. Eis que o justo recebe na terra a retribuição, quanto mais o ímpio e o pecador. Provérbios 12. 1. O que ama a instrução ama o conhecimento, mas o que odeia a repreensão é estúpido. 2. O homem de bem alcançará o favor do Senhor, mas ao homem de intenções perversas ele condenará. 3. O homem não se estabelecerá pela impiedade, mas a raiz dos justos não será removida. 4. A mulher virtuosa é a coroa do seu marido, mas a que o envergonha é como podridão nos seus ossos. 5. Os pensamentos dos justos são retos, mas os conselhos dos ímpios, engano. 6. As palavras dos ímpios são ciladas para derramar sangue, mas a boca dos retos os livrará. 7. Os ímpios serão transtornados e não subsistirão, mas a casa dos justos permanecerá. 8. Cada qual será louvado segundo o seu entendimento, mas o perverso de coração estará em desprezo. 9. Melhor é o que se estima em pouco, e tem servos, do que o que se vangloria e tem falta de pão. 10. O justo tem consideração pela vida dos seus animais, mas as afeições dos ímpios são cruéis. 11. O que lavra a sua terra se fartará de pão, mas o que segue os ociosos é falto de juízo. 12. O ímpio deseja a rede dos maus, mas a raiz dos justos produz o seu fruto. 13. O ímpio se enlaça na transgressão dos lábios, mas o justo sairá da angústia. 14. Cada um se fartará do fruto da sua boca, e da obra das suas mãos o homem receberá recompensa. 15. O caminho do insensato é reto aos seus próprios olhos, mas o que dá ouvidos ao conselho é sábio. 16. A ira do insensato se conhece no mesmo dia, mas o prudente encobre a afronta. 17. O que diz a verdade manifesta a justiça, mas a falsa testemunha diz engano. 18. Há alguns que falam como que espada penetrante, mas a língua dos sábios é saúde. 19. O lábio da verdade permanece para sempre, mas a língua da falsidade dura por um só momento. 20. No coração dos que maquinam o mal há engano, mas os que aconselham a paz têm alegria. 21. Nenhum agravo sobrevirá ao justo, mas os ímpios ficam cheios de mal. 22. Os lábios mentirosos são abomináveis ao Senhor, mas os que agem fielmente são o seu deleite. 23. O homem prudente encobre o conhecimento, mas o coração dos tolos proclama a estultícia. 24. A mão dos diligentes dominará, mas os negligentes serão tributários. 25. A ansiedade no coração deixa o homem abatido, mas uma boa palavra o alegra. 26. O justo é mais excelente do que o seu próximo, mas o caminho dos ímpios faz errar. 27. O preguiçoso deixa de assar a sua caça, mas ser diligente é o precioso bem do homem. 28. Na vereda da justiça está a vida, e no caminho da sua carreira não há morte. Leitura da Bíblia. Provérbios. Provérbios 13. 1. O filho sábio atende à instrução do pai, mas o escarnecedor não ouve a repreensão. 2. Do fruto da boca cada um comerá o bem, mas a alma dos prevaricadores comerá a violência. 3. O que guarda a sua boca conserva a sua alma, mas o que abre muito os seus lábios se destrói. 4. A alma do preguiçoso deseja, e coisa nenhuma alcança, mas a alma dos diligentes se farta. 5. O justo odeia a palavra de mentira, mas o ímpio faz vergonha e se confunde.
6. A justiça guarda ao que é de caminho certo, mas a impiedade transtornará o pecador. 7. Há alguns que se fazem de ricos, e não têm coisa nenhuma, e outros que se fazem de pobres e têm muitas riquezas. 8. O resgate da vida de cada um são as suas riquezas, mas o pobre não ouve ameaças. 9. A luz dos justos alegra, mas a candeia dos ímpios se apagará. 10. Da soberba só provém a contenda, mas com os que se aconselham se acha a sabedoria. 11. A riqueza de procedência vã diminuirá, mas quem a junta com o próprio trabalho aumentará. 12. A esperança adiada desfalece o coração, mas o desejo atendido é árvore de vida. 13. O que despreza a palavra perecerá, mas o que teme o mandamento será galardoado. 14. A doutrina do sábio é uma fonte de vida para se desviar dos laços da morte. 15. O bom entendimento favorece, mas o caminho dos prevaricadores é áspero. 16. Todo prudente procede com conhecimento, mas o insensato espraia a sua loucura. 17. O que prega a maldade cai no mal, mas o embaixador fiel é saúde. 18. Pobreza e afronta virão ao que rejeita a instrução, mas o que guarda a repreensão será honrado. 19. O desejo que se alcança deleita a alma, mas apartar-se do mal é abominável para os insensatos. 20. O que anda com os sábios ficará sábio, mas o companheiro dos tolos será destruído. 21. O mal perseguirá os pecadores, mas os justos serão galardoados com o bem. 22. O homem de bem deixa uma herança aos filhos de seus filhos, mas a riqueza do pecador é depositada para o justo. 23. O pobre, do sulco da terra, tira mantimento em abundância, mas há os que se consomem por falta de juízo. 24. O que não faz uso da vara odeia seu filho, mas o que o ama, desde cedo castiga. 25. O justo come até ficar satisfeito, mas o ventre dos ímpios passará necessidade. Provérbios 14. 1. Toda mulher sábia edifica a sua casa, mas a tola derruba com as próprias mãos. 2. O que anda na retidão teme ao Senhor, mas o que se desvia de seus caminhos o despreza. 3. Na boca do tolo está a punição da soberba, mas os sábios se conservam pelos próprios lábios. 4. Não havendo bois o estábulo fica limpo, mas pela força do boi há abundância de colheita. 5. A verdadeira testemunha não mentirá, mas a testemunha falsa se desboca em mentiras. 6. O escarnecedor busca sabedoria e não acha nenhuma, para o prudente, porém, o conhecimento é fácil. 7. Desvia-te do homem insensato, porque nele não acharás lábios de conhecimento. 8. A sabedoria do prudente é entender o seu caminho, mas a estultícia dos insensatos é engano. 9. Os insensatos zombam do pecado, mas entre os retos há benevolência. 10. O coração conhece a sua própria amargura, e o estranho não participará no íntimo da sua alegria. 11. A casa dos ímpios se desfará, mas a tenda dos retos florescerá. 12. Há um caminho que ao homem parece direito, mas o fim dele são os caminhos da morte. 13. Até no riso o coração sente dor e o fim da alegria é tristeza. 14. O que no seu coração comete deslize, se enfada dos seus caminhos, mas o homem bom fica satisfeito com o seu proceder. 15. O simples dá crédito a cada palavra, mas o prudente atenta para os seus passos. 16. O sábio teme, e desvia-se do mal, mas o tolo se encoleriza, e dá-se por seguro. 17. O que se indigna à toa fará doidices, e o homem de maus intentos será odiado. 18. Os simples herdarão a estultícia, mas os prudentes serão coroados de conhecimento. 19.
Os maus inclinam-se diante dos bons, e os ímpios diante das portas dos justos. 20. O pobre é odiado até pelo seu próximo, porém os amigos dos ricos são muitos. 21. O que despreza ao seu próximo peça, mas o que se compadece dos humildes é bem-aventurado. 22. Porventura não erram os que praticam o mal? Mas beneficência e fidelidade haverá para os que praticam o bem. 23. Em todo trabalho há proveito, mas ficar só em palavras leva à pobreza. 24. A coroa dos sábios é a sua riqueza, a estultícia dos tolos é só estultícia. 25. A testemunha verdadeira livra as almas, mas o que se desboca em mentiras é enganador. 26. No temor do Senhor há firme confiança e ele será um refúgio para seus filhos. 27. O temor do Senhor é fonte de vida, para desviar dos laços da morte. 28. Na multidão do povo está a glória do rei, mas na falta de povo a ruína do príncipe. 29. O longânimo é grande em entendimento, mas o que é de espírito impaciente mostra a sua loucura. 30. O sentimento sadio é vida para o corpo, mas a inveja é podridão para os ossos. 31. O que oprime o pobre insulta aquele que o criou, mas o que se compadece do necessitado honra. 32. Pela sua própria malícia é lançado fora o perverso, mas o justo até na morte se mantém confiante. 33. No coração do prudente a sabedoria permanece, mas o que está no interior dos tolos se faz conhecido. 34. A justiça exalta os povos, mas o pecado é a vergonha das nações. 35. O rei se alegra no servo prudente, mas sobre o que o envergonha cairá o seu furor. Provérbios 15. 1. A resposta branda desvia o furor, mas a palavra dura suscita ira. 2. A língua dos sábios adorna a sabedoria, mas a boca dos tolos derrama a estultícia. 3. Os olhos do Senhor estão em todo lugar, contemplando os maus e os bons. 4. A língua benigna é árvore de vida, mas a perversidade nela deprime o espírito. 5. O tolo despreza a instrução de seu pai, mas o que observa a repreensão se haverá prudentemente. 6. Na casa do justo há um grande tesouro, mas nos ganhos do ímpio há perturbação. 7. Os lábios dos sábios derramam o conhecimento, mas o coração dos tolos não faz assim. 8. O sacrifício dos ímpios é abominável ao Senhor, mas a oração dos retos é o seu contentamento. 9. O caminho do ímpio é abominável ao Senhor, mas ao que segue a justiça ele ama. 10. Correção severa para o que deixa a vereda, e o que odeia a repreensão morrerá. 11. O inferno e a perdição estão perante o Senhor, quanto mais os corações dos filhos dos homens. 12. O escarnecedor não ama aquele que o repreende, nem se chegará aos sábios. 13. O coração alegre aformoseia o rosto, mas pela dor do coração o espírito se abate. 14. O coração entendido buscará o conhecimento, mas a boca dos tolos se apacentará de estultícia. 15. Todos os dias do oprimido são maus, mas o coração alegre é um banquete contínuo. 16. Melhor é o pouco com o temor do Senhor, do que um grande tesouro onde há inquietação. 17. Melhor é a comida de hortaliça, onde há amor, do que o boi cevado, e com ele o ódio. 18. O homem iracundo suscita contendas, mas o longânimo apaziguará a luta. 19. O caminho do preguiçoso é cercado de espinhos, mas a vereda dos retos é bem aplanada. 20. O filho sábio alegra seu pai, mas o homem insensato despreza sua mãe. 21. A estultícia é alegria para o que carece de entendimento, mas o homem entendido anda retamente. 22.
Quando não há conselhos os planos se dispersam, mas havendo muitos conselheiros eles se firmam. 23. O homem se alegra em responder bem, e quão boa é a palavra dita a seu tempo. 24. Para o entendido, o caminho da vida leva para cima, para que se desvie do inferno embaixo. 25. O Senhor desarraiga a casa dos soberbos, mas estabelece o termo da viúva. 26. Abomináveis são para o Senhor os pensamentos do mal, mas as palavras dos puros são aprazíveis. 27. O que agir com avareza perturba a sua casa, mas o que odeia presentes viverá. 28. O coração do justo medita no que há de responder, mas a boca dos ímpios jorra coisas más. 29. O Senhor está longe dos ímpios, mas a oração dos justos escutará. 30. A luz dos olhos alegra o coração, a boa notícia fortalece os ossos. 31. Os ouvidos que atendem à repreensão da vida farão a sua morada no meio dos sábios. 32. O que rejeita a instrução menospreza a própria alma, mas o que escuta a repreensão adquire entendimento. 33. O temor do Senhor é a instrução da sabedoria, e precedendo a honra vai a humildade. Provérbios 16. 1. Do homem são as preparações do coração, mas do Senhor a resposta da língua. 2. Todos os caminhos do homem são puros aos seus olhos, mas o Senhor pesa o espírito. 3. Confia ao Senhor as tuas obras, e teus pensamentos serão estabelecidos. 4. O Senhor fez todas as coisas para atender aos seus próprios desígnios, até o ímpio para o dia do mal. 5. Abominação é ao Senhor todo o altivo de coração, não ficará impune mesmo de mãos postas. 6. Pela misericórdia e verdade a iniquidade é perdoada, e pelo temor do Senhor os homens se desviam do pecado. 7. Sendo os caminhos do homem agradáveis ao Senhor, até a seus inimigos faz que tenham paz com ele. 8. Melhor é o pouco com justiça, do que a abundância de bens com injustiça. 9. O coração do homem planeja o seu caminho, mas o Senhor lhe dirige os passos. 10. Nos lábios do rei se acha a sentença divina, a sua boca não transgride quando julga. 11. O peso e a balança justos são do Senhor, obras suas são os pesos da bolsa. 12. Abominação é aos reis praticarem impiedade, porque com justiça é que se estabelece o trono. 13. Os lábios de justiça são o contentamento dos reis, eles amarão o que fala coisas retas. 14. O furor do rei é mensageiro da morte, mas o homem sábio o apaziguará. 15. No semblante iluminado do rei está a vida, e a sua benevolência é como a nuvem da chuva serodia. 16. Quão melhor é adquirir a sabedoria do que o ouro. E quão mais excelente é adquirir a prudência do que a prata. 17. Os retos fazem o seu caminho desviar-se do mal, o que guarda o seu caminho preserva a sua alma. 18. A soberba precede a ruína, e a altivez do espírito precede a queda. 19. Melhor é ser humilde de espírito com os mansos, do que repartir o despojo com os soberbos. 20. O que atenta prudentemente para o assunto achará o bem, e o que confia no Senhor será bem-aventurado. 21. O sábio de coração será chamado prudente, e a doçura dos lábios aumentará o ensino. 22. O entendimento para aqueles que o possuem é uma fonte de vida, mas a instrução dos tolos é a sua estultícia. 23. O coração do sábio instrui a sua boca, e aumenta o ensino dos seus lábios. 24. As palavras suaves são favos de mel, doces para a alma, e saúde para os ossos. 25. Há um caminho que parece direito ao homem, mas o seu fim são os caminhos da morte. 26. O trabalhador trabalha para si mesmo, porque a sua boca o incita.
27. O homem ímpio cava o mal, e nos seus lábios há como que uma fogueira. 28. O homem perverso instiga a contenda, e o intrigante separa os maiores amigos. 29. O homem violento coage o seu próximo, e o faz deslizar por caminhos nada bons. 30. O que fecha os olhos para imaginar coisas ruins, ao cerrar os lábios pratica o mal. 31. Coroa de honra são as cãs, quando elas estão no caminho da justiça. 32. Melhor é o que tarda em irar-se do que o poderoso, e o que controla o seu ânimo do que aquele que toma uma cidade. 33. A sorte se lança no regaço, mas do Senhor procede toda a determinação. Provérbios 17. 1. É melhor um bocado seco, e com ele a tranquilidade, do que a casa cheia de iguarias e com desavença. 2. O servo prudente dominará sobre o filho que faz envergonhar, e repartirá a herança entre os irmãos. 3. O crisol é para a prata, e o forno para o ouro, mas o Senhor é quem prova os corações. 4. O ímpio atenta para o lábio iníquo, o mentiroso inclina os ouvidos à língua maligna. 5. O que escarnece do pobre insulta ao seu Criador, o que se alegra da calamidade não ficará impune. 6. A coroa dos velhos são os filhos dos filhos, e a glória dos filhos são seus pais. 7. Não convém ao tolo a fala excelente, quanto menos ao príncipe, o lábio mentiroso. 8. O presente é, aos olhos dos que o recebem, como pedra preciosa, para onde quer que se volte servirá de proveito. 9. Aquele que encobre a transgressão busca a amizade, mas o que revolve o assunto separa os maiores amigos. 10. A repreensão penetra mais profundamente no prudente do que 100 açoites no tolo. 11. Na verdade o rebelde não busca senão o mal, afinal, um mensageiro cruel será enviado contra ele. 12. Encontre-se o homem com a ursa roubada dos filhos, mas não com o louco na sua estultícia. 13. Quanto àquele que paga o bem com o mal, não se apartará o mal da sua casa. 14. Como o soltar das águas é o início da contenda, assim, antes que sejas envolvido afasta-te da questão. 15. O que justifica o ímpio, e o que condena o justo, tanto um como o outro são abomináveis ao Senhor. 16. De que serviria o preço na mão do tolo para comprar sabedoria, visto que não tem entendimento? 17. Em todo o tempo ama o amigo e para a hora da angústia nasce o irmão. 18. O homem falto de entendimento compromete-se, ficando por fiador na presença do seu amigo. 19. O que ama a transgressão ama a contenda, o que exalta a sua porta busca a ruína. 20. O perverso de coração jamais achará o bem, e o que tem a língua dobre vem a cair no mal. 21. O que gera um tolo para sua tristeza o faz, e o pai do insensato não tem alegria. 22. O coração alegre é como o bom remédio, mas o espírito abatido seca até os ossos. 23. O ímpio toma presentes em secreto para perverter as veredas da justiça. 24. No rosto do entendido se vê a sabedoria, mas os olhos do tolo vagam pelas extremidades da terra. 25. O filho insensato é tristeza para seu pai, e amargura para aquela que o deu à luz. 26. Também não é bom punir o justo, nem tampouco ferir aos príncipes por equidade. 27. O que possui o conhecimento guarda as suas palavras, e o homem de entendimento é de precioso espírito. 28. Até o tolo, quando se cala, é reputado por sábio, e o que cerra os seus lábios é tido por entendido.